O ex-deputado estadual e ex-prefeito de Manacapuru, Washington Regis, de 60 anos, morreu na manhã de hoje. Ele foi vítima de insuficiência múltipla dos órgãos. O corpo foi levado para Manacapuru e será velado na quadra Biribiri, que era o maior reduto eleitoral do ex-deputado. A greve dos Correios atrasa a entrega de correspondências no estado e a situação pode se agravar. As contas chegaram com atraso e seu Zezinho tem se virado para não pagar multa. Ou entramos na internet para tirarmos, ou vamos até as empresas que nos cobrem com serviço, ou seja, telefonia, luz, água e outros. Desde sexta-feira passada, os trabalhadores dos Correios estão em greve. São cerca de 170 funcionários e a maioria carteiros. Nós estamos reivindicando melhores condições de trabalho. Estamos cobrando também que a empresa faça contratação através de concurso público emergencial, né? E também estamos lutando pela entrega de correspondência pela manhã com triagem convencional, sem atrelamento ao CEP. Um carteiro trabalha em média 8 horas por dia. A sua função é dividida em duas partes. Pela manhã ele fica na agência colhendo as cartas e à tarde ele sai para entregá-las. E é isso que eles estão tentando mudar por conta do forte calor. O nosso distrito, que nós trabalhamos convencionalmente, já é muito grande e não tem até condições de percorrer ele todos os dias inteiro, ainda mais incrementando, né, forçando a gente trabalhar, né, fazendo dois, três distritos, pô, aí fica demais. Uma reunião foi marcada com os Correios para discutir as reivindicações da classe. Em 2014, os trabalhadores pararam por 43 dias. Este ano, a greve é por tempo indeterminado. O governo lançou hoje o novo sistema de nota fiscal com o CPF. O consumidor vai concorrer a prêmios e o governo espera melhorar a arrecadação que, com a crise, vem caindo mais a cada mês. Desejo informar o CPF na nota. Esse pedido de CPF na nota fiscal vai virar rotina a partir de segunda-feira nas lojas de varejo da capital. Sempre quando não me oferecem, eu peço. É para o meu controle. Esse novo sistema faz parte da campanha Nota Fiscal Amazonense, que pretende aumentar a receita estadual com a arrecadação de impostos e ainda beneficiar instituições que desenvolvam ações sociais. O comerciante cumpre o dever dando a nota e o contribuinte cumpre o seu dever pedindo a nota. Na medida que isso acontece lá na ponta, nós vamos reduzir as filas nos hospitais, nós vamos melhorar a educação, porque o Estado trabalha com recursos que vêm dos impostos. O Estado pretende arrecadar por mês 10 milhões de reais. Esse novo sistema funciona assim: o consumidor tem que se cadastrar no portal da cidadania fiscal e toda vez que fizer uma compra, pedir para colocar o número do CPF na nota. Com isso, ele pode concorrer a prêmios, uma forma de incentivar a população a pedir a nota fiscal. Quando for presente, a pessoa que está sendo contemplada como presente, às vezes não consegue trocar, né? Devido a essa ausência que tinha da nota, mas agora facilitou bastante, ficou muito prático. Além de ajudar na arrecadação, o consumidor concorre a prêmios todos os dias de R$ 1.000 e no fim do mês a R$ 10.000. Em instantes, campanha de combate ao tráfico de pessoas chega ao aeroporto internacional. E ainda, casos de malária preocupam em áreas de invasão de Manaus. Nós voltamos já.